O deserto sempre fora sua morada e sua sentença. O homem cavalgava devagar, o chapéu inclinado contra o sol que parecia nunca se pôr. O cavalo respirava pesado, as patas levantando pequenas nuvens de poeira dourada. À distância, o horizonte tremia como uma miragem e, às vezes, ele pensava que talvez fosse mesmo isso que ele era, e uma sombra perdida dentro de um sonho que não terminava. Chamavam-no de gigante, mas ninguém sabia seu nome verdadeiro. Nem ele fazia questão de lembrar. Há muito tempo deixará para trás os homens e suas promessas. Tinha uma cabana velha de madeira perto de um leito de rio seco, e ali passava os dias reparando cercas, afiando facas e esperando nada. O vento era seu único visitante, e a solidão, sua única companhia fiel. Naquela tarde, o céu começou a mudar de cor. Primeiro, um amarelo opaco, depois um vermelho queimado, como sangue misturado à areia. O ar ficou pesado, e o silêncio que precedia a tempestade de areia parecia o fôlego do próprio deserto. O gigante olhou para o horizonte e viu a muralha de poeira crescendo, rolando, engolindo o céu. Ele desceu do cavalo, prendeu a cerca do curral e se preparou para o que viria. Já havia enfrentado tempestades antes e sabia que, quando o deserto se enfurecia, até os vivos pareciam fantasmas. Mas então, em meio ao rugido distante do vento, ele ouviu algo diferente. Um som humano. Um grito. A princípio achou que fosse o vento pregando peças na mente cansada. Mas veio outro, e mais fraco, mais próximo. Um gemido arrastado, quase engolido pelo barulho da areia. Ele virou o rosto e apertou os olhos, tentando enxergar além da cortina de poeira. Lá estava. Uma figura cambaleante, lutando contra o vento, as roupas rasgadas, o corpo curvado. Ela segurava algo junto ao peito e um embrulho envolto em panos sujos. O cowboy sentiu o estômago se contrair. Uma mulher. Inativa. Por um instante, ficou imóvel. O passado golpeou com força e lembranças de aldeias em chamas, de tiros, de ordens gritadas por homens de farda azul. E do sangue que ele nunca conseguiu limpar das mãos. Mas o grito veio de novo. E era o grito de quem já tinha perdido tudo. Sem pensar, correu até ela. O vento batia como punhos no rosto, o ar cortava os olhos. Quando finalmente a alcançou, a mulher estava de joelhos, tremendo, os cabelos escuros cobertos de areia. Ei! Gritou ele por instinto, mas a voz sumiu no vento. Ajoelhou-se ao lado dela, tentando protegê-la com o corpo enorme. Ela levantou o rosto, pele marcada, olhos negros como noite sem lua. Tentou falar, mas os lábios só deixaram escapar uma súplica trêmula. Perdi minha família, por favor, me deixe ficar. O cowboy ficou paralisado. Aquilo não era um pedido, era um lamento que vinha de outro mundo. Ele olhou ao redor e a tempestade estava quase sobre eles. Tinha segundos para decidir. Por um momento, pensou em deixá-la ali. O deserto saberia o que fazer, e sempre soubera. Mas algo dentro dele, algo que ele achava estar morto, começou a doer. Pegou-a nos braços. O corpo dela era leve, quase sem vida. O embrulho em seus braços era apenas um cobertor e vazio. Com passos largos, ele atravessou a ventania, o casaco batendo como uma bandeira rasgada. Entrou na cabana e chutou a porta, trancando o vento lá fora. O som da tempestade se tornou um rugido distante, como o mar tentando invadir a terra. Colocou a mulher sobre a cama e acendeu o fogo na lareira. As chamas nasceram lentas, depois cresceram, projetando sombras nas paredes. O calor trouxe o cheiro de madeira velha e suor. Ela abriu os olhos e o olhou. Por um instante, o mundo pareceu parar. Havia no olhar dela algo que o cowboy nunca tinha visto, e uma mistura de dor e força, de medo e dignidade. Ele tentou falar, mas a voz saiu rouca, como se o deserto tivesse arrancado suas palavras. Você está segura aqui? Ela não respondeu. Apenas observou as mãos dele, grandes, calejadas, manchadas de cicatrizes. E fechou os olhos outra vez, exausta. O cowboy ficou ali, de pé,
olhando-a dormir. Do lado de fora, o vento rugia como uma fera presa, batendo contra as paredes, tentando entrar. Dentro, o fogo dançava, e o tempo parecia hesitar. Ele se virou e caminhou até a janela. Lá fora, o céu era apenas poeira. Nenhuma estrela, nenhum som além do vento. Por um instante, pensou se aquilo era o começo de alguma coisa ou o fim. Pegou o velho rifle encostado na parede, conferiu o tambor e o colocou ao lado da porta. Depois, sentou-se na cadeira de balanço e observou a mulher adormecida. O rosto dela parecia tranquilo agora, iluminado pelas chamas. Mas mesmo dormindo, havia uma sombra na expressão e uma dor que o tempo ainda não tinha conseguido enterrar. O gigante respirou fundo, encostou a cabeça na parede e deixou os olhos se perderem nas chamas. Do lado de fora, o deserto uivava. Dentro, apenas o estalar da lenha quebrava o silêncio, e um silêncio carregado de histórias que ainda não tinham sido contadas. E o cowboy sabia, no fundo do peito, que nada voltaria a ser como antes. A tempestade durou a noite inteira. O vento gritava como uma fera ferida, fazendo as paredes da cabana rangerem. O cowboy ficou acordado, ouvindo cada estalo, cada rajada, como se o deserto estivesse tentando arrancar a porta e devorar tudo o que havia dentro. A mulher dormia, ou fingia dormir, deitada sobre a pele de cervo junto à lareira. O rosto ainda estava pálido, mas o fogo devolvia um pouco de cor à pele morena. Quando o sol finalmente rompeu o horizonte, o silêncio parecia mais pesado que o som da noite anterior. O cowboy se levantou devagar. Serviu água morna em uma caneca de ferro e se aproximou dela. "Beba", e disse, a voz grave, quase um murmúrio. Ela abriu os olhos, hesitante, e olhou para ele como quem encara um animal selvagem. Aceitou a caneca com as duas mãos, mas não bebeu de imediato. Apenas observou o líquido, como se tentasse reconhecer o reflexo do próprio rosto ali dentro. Enquanto ela bebia, ele percebeu as marcas. No ombro esquerdo, havia um corte mal cicatrizado. No braço, queimaduras em forma de círculos, como se ferro em brasa tivesse sido encostado na carne. Ele desviou o olhar. "Alguém fez isso com você?" perguntou, mesmo sabendo a resposta. Ela não respondeu. Mas os olhos, aqueles olhos negros, profundos e secos, disseram tudo. O cowboy ficou em silêncio. Pegou um pedaço de pano limpo, molhou e começou a cuidar das feridas. Seus dedos eram grandes, mas moviam-se com uma delicadeza que ele mesmo não sabia possuir. Ela o observava, tensa, o corpo rígido, pronta para recuar a qualquer toque mais brusco. "Eu não vou te machucar", murmurou ele. Ela piscou lentamente, como se quisesse acreditar. O dia passou em silêncio. Ele foi até o lado de fora, arrumou o telhado que havia se soltado com a tempestade, consertou as tábuas da porta e cortou lenha. Quando voltou, ela estava sentada, olhando o fogo. O rosto, antes inerte, agora tinha uma expressão de cansaço profundo e mais também de presença. Ele pegou um pedaço de pão endurecido e o colocou sobre a mesa. "Não é muito, mas é o que tem." Ela olhou o pão, depois para ele. Por um instante, hesitou. Então, com um gesto tímido, estendeu a mão e o pegou. Aquele pequeno gesto quebrou o gelo entre eles mais do que qualquer palavra poderia fazer. O cowboy sentou-se diante da lareira. O fogo crepitava. Lá fora, o vento diminuía. Por um momento, tudo parecia normal, como se fossem dois viajantes dividindo abrigo de forma casual. Mas o silêncio guardava mais do que paz, guardava lembranças. O homem fechou os olhos e o passado o alcançou. Viu-se novamente sob o sol ardente, com o uniforme azul e o rifle nas mãos. Ouviu os gritos. A aldeia em chamas. Mulheres correndo com crianças nos braços. O som seco dos tiros. Lembrou-se do oficial gritando e nenhum deles sai vivo. E lembrou-se de como não conseguiu puxar o gatilho. Largou o rifle, fugiu para o deserto e nunca mais olhou para trás. Quando abriu os olhos,
O fogo diante dele parecia o mesmo que consumira aquelas casas. Por um instante, sentiu que estava queimando junto com as lembranças. A mulher notou. Sem dizer nada, aproximou-se um pouco. O olhar dela estava diferente e não mais assustado, mas curioso, quase compreensivo. Você tem o olhar dos que viram o fogo, e disse em voz baixa. Ele respirou fundo. Todos nós vimos. Alguns só não conseguiram apagar o som dele dentro da cabeça. Ela virou o rosto, encarando as chamas. Depois de um longo silêncio, falou com voz rouca. Eles vieram ao amanhecer. Meus filhos correram. Meu marido tentou lutar, mas os cavalos eram muitos. Queimaram tudo. A voz falhou. Eu só corri. O cowboy abaixou a cabeça. As palavras dela pareciam esculpir cicatrizes em seu peito. Agora ele sabia, a dor dela vinha dos mesmos homens com quem um dia cavalgara. Sinto muito, murmurou ele. Ela o encarou por um momento e respondeu com simplicidade. Você não é como eles. Essas palavras o atravessaram como uma lâmina e um bálsamo ao mesmo tempo. Ele quis acreditar. Mas a culpa era uma sombra que não o deixava. A noite chegou. O vento voltará a soprar, suave desta vez. Ele colocou mais lenha no fogo. Ela se deitou novamente, o corpo enrolado em cobertores. O cowboy ficou acordado, sentado na cadeira, observando as chamas dançarem. Por um instante, ela abriu os olhos e o viu ali, imóvel, como um guardião. Os dois se olharam e não havia desconfiança, nem medo, apenas um reconhecimento silencioso em duas almas quebradas que o deserto juntara à força. O fogo refletia nos olhos de ambos. Nenhuma palavra foi dita. Mas naquele silêncio, algo começou a mudar. Não era amor, nem esperança, era algo mais simples e mais raro, e confiança. E assim, naquela pequena cabana perdida no fim do mundo, o gigante e a mulher sem nome partilharam a noite e o calor, sem promessas, sem passado, apenas sobrevivendo. Do lado de fora, as cinzas da tempestade ainda caíam. Mas dentro, havia um fogo que, pela primeira vez em anos, não queimava e apenas aquecia. O sol subia pesado, vermelho como uma ferida aberta no horizonte. O deserto parecia calado demais naquela manhã. Nem pássaros, nem vento, e apenas o som distante do couro rangendo quando o cowboy ajustou o arreio do cavalo. A mulher observava da porta da cabana, envolta no mesmo cobertor que ele lhe dera dias antes. Havia paz naquele silêncio, mas era o tipo de paz que antecede a tempestade. Ele sentia. O deserto sempre avisava. Enquanto limpava o rifle, o som de cascos rompeu o ar. 3, talvez 4 cavalos. O cowboy ergueu o rosto. O olhar se estreitou sob a aba do chapéu. 2 cavaleiros à frente, um terceiro logo atrás, todos armados, cobertos de poeira, chapéus amassados e olhos duros. Mesmo à distância, ele reconheceu o modo de cavalgar. Militares. Seu corpo enrijeceu. A mulher deu um passo para trás, sentindo o mesmo frio que ele. O cowboy respirou fundo e disse, sem olhá-la. Entre. E feche a porta. Ela obedeceu em silêncio. Os homens se aproximaram devagar, até que o som dos cascos se transformou em chiado de areia. O primeiro cavaleiro parou a poucos metros e falou alto, a voz arrastada pelo vento. Procuramos um homem. Alto, ombros largos. Dizem que anda escondido por essas bandas. Um desertor. O cowboy manteve o rosto impassível. Não vi ninguém por aqui. Só o deserto e meu cavalo. O segundo riu. Também falam de uma Índia fugitiva. Você sabe como é, e essas selvagens às vezes se misturam com quem não deviam. O terceiro, o mais jovem, olhou em volta, observando as pegadas na areia. 3 pares de pegadas. 2 grandes, um leve, e como de mulher. O cowboy sentiu o sangue gelar. Tentou manter a calma. Uma viajante passou ontem. Pediu água.
Já foi embora. Mas o olhar do mais velho o atravessou. Sabe, tem algo familiar em você, amigo. A altura, o jeito de falar. Lembro de um homem igualzinho, anos atrás, que largou o uniforme no meio da fumaça e fugiu pro nada. O cowboy não respondeu. Por dentro, o coração batia como martelo. Sabia quem eram. Os mesmos homens que haviam queimado a aldeia. Os mesmos que ele deixará vivos. Dentro da cabana, a mulher observava pela fresta da janela. Quando viu o símbolo marcado na sela de um dos cavalos, em duas lanças cruzadas sobre um sol, o corpo dela travou. Era o mesmo símbolo que vira no peito dos assassinos da sua família. O mesmo que ardiam nas tendas em chamas enquanto ela fugia. Ela levou a mão ao punhal que o cowboy mantinha sobre a mesa. Mas ele, lá fora, já percebera o movimento dela pela janela. E balançou a cabeça levemente. Não. Ele não queria sangue. Mas o sangue viria, de um jeito ou de outro. O homem mais velho cuspiu no chão. Acho melhor revistarmos a cabana. O deserto esconde muita coisa. O cowboy deu um passo à frente. Não há nada aqui. Isso não é escolha sua, gigante. O outro respondeu, levando a mão ao coldre. Saia da frente. O cowboy ergueu o rifle. O tempo parou por um segundo. O som do vento voltou, lento, arrastando poeira pelo chão. Então veio o estalo seco e o primeiro tiro. A bala passou raspando pela parede da cabana. O cowboy revidou, o som ecoando como trovão entre as rochas. O primeiro cavaleiro caiu, o cavalo relinchou e disparou em pânico. O segundo se jogou atrás de uma pedra, atirando às cegas. Dentro da cabana, a mulher caiu de joelhos, cobrindo os ouvidos. Depois, instintivamente, correu até a janela e atirou o punhal, e o metal cortou o ar e acertou o ombro do segundo cavaleiro, fazendo-o largar o revólver. O terceiro tentou fugir. Mas o cowboy avançou, o rosto coberto de poeira e fúria. Agarrou o homem pela gola e o derrubou da cela. O rapaz caiu de costas, tossindo, os olhos arregalados de medo. Por favor! Gritou ele. Eu só seguia ordens. O cowboy olhou para o sangue na areia, para o céu sem cor. E respondeu, com voz firme. Eu também. Um dia. O último tiro ecoou, seco, breve. Depois, apenas silêncio. O vento voltou a soprar. O cowboy caiu de joelhos, pressionando o lado do corpo, e o sangue escorria devagar entre os dedos. A poeira grudava na pele, transformando-o em parte do próprio chão. A mulher correu até ele, o rosto coberto de lágrimas e areia. Ajudou-o a se levantar, o braço dela sustentando o corpo dele. Você lutou por mim, sussurrou, a voz trêmula. Ele a olhou, os olhos cansados, cheios de algo que misturava dor e alívio. Lutei, porque já vi demais sendo queimado. Ela encostou a testa na dele. Por um momento, não havia guerra, nem raiva, em apenas o som de duas respirações misturadas. O deserto os envolveu num silêncio espesso. O fogo da vingança se apagava, substituído por outro tipo de chama, em a que nasce do sacrifício. E ali, entre a poeira e o sangue, o gigante e a mulher entenderam o que o deserto tentava dizer desde o começo. Que, às vezes, é preciso matar o passado para deixar o coração respirar. A noite desceu sobre o deserto como um manto espesso, cobrindo tudo de sombra e silêncio. Do lado de fora, o vento soprava devagar, arrastando a areia e o cheiro distante da pólvora. A cabana permanecia em pé, mas o chão ao redor ainda guardava manchas de sangue fresco e lembranças da luta que o deserto já começava a engolir. Dentro, o fogo da lareira tremeluzia, projetando sombras vivas nas paredes. O cowboy estava deitado sobre a velha pele de búfalo, o corpo exausto, o lado esquerdo envolto em sangue seco e poeira. A mulher ajoelhava-se ao lado dele, moendo folhas e ervas em uma tigela de barro. O som suave das folhas sendo trituradas se misturava à respiração pesada dele. De tempos em tempos, o cowboy abria os olhos, meio desperto,
e via o rosto dela, concentrado, calmo, iluminado pelo fogo. Ela mergulhou os dedos na mistura verde e colocou-a sobre o ferimento. Ele estremeceu. Queima, e murmurou. É para limpar, e respondeu ela, com voz baixa, mas firme. Se o mal não sair, o sangue apodrece. Ele a observou em silêncio. Havia uma serenidade naquelas mãos, uma força nascida do sofrimento. Por um instante, quis agradecer, mas as palavras pareciam pequenas demais. Depois de um tempo, ela se sentou perto dele, o olhar perdido nas chamas. Por que lutou por mim? Perguntou. Não tinha obrigação. O cowboy respirou fundo, o som rouco da voz misturando-se ao estalar do fogo. Talvez, porque já não sei mais o que sou. Um homem? Um fantasma? Só sei que cansei de ver o mundo arder. Ela o olhou de lado. O fogo também purifica. Disse. Mas sempre deixa cinzas. Houve um longo silêncio. O vento entrou pela janela rachada, fazendo o fogo balançar. Ele encarou as chamas, como se nelas visse o próprio passado. Eu era soldado, confessou enfim. Cavalgava com homens que acreditavam estar levando ordem e justiça, e mais só deixávamos destruição. Fechou os olhos. Queimamos aldeias. Mulheres. Crianças. Até o som dos tiros me persegue quando durmo. A mulher permaneceu quieta, apenas ouvindo. Naquela última noite, continuou ele, e vi uma mãe correndo com o filho nos braços. O fogo cercava tudo. E eu não conseguia atirar. Joguei o rifle no chão e fugi. Desde então, o deserto é o único lugar que me aceita. Ela baixou os olhos. Meus filhos, e disse, com voz quase inaudível. Tinham olhos como o céu antes da chuva. Um deles ria de tudo. O outro, e não falava. As lágrimas começaram a escorrer. Quando o fogo veio, só consegui correr. Eles ficaram para trás. O silêncio que se seguiu era pesado demais. Dois mundos, dois passados queimados, encontravam-se sob o mesmo teto. Ele estendeu a mão, hesitante, e tocou o braço dela. Foi um toque breve, tímido, mas cheio de significado. Ninguém devia carregar isso sozinho. Ela ergueu o olhar. Os olhos dela estavam molhados, mas havia algo novo ali, compreensão. O deserto me ensinou uma coisa, disse. Que às vezes, quando o vento sopra, ele leva embora o que não pode ser perdoado. O cowboy respirou fundo. Talvez Deus tenha te trazido até mim para que eu pudesse pagar pelo que fiz. Ela o olhou por um longo instante. Depois respondeu, com suavidade. Ou talvez para te ensinar que nem todo perdão vem de cima. As palavras pairaram no ar, lentas, como grãos de areia suspensos na luz do fogo. O vento passou pela janela, trazendo o som distante de coiotes. Lá fora, o deserto parecia ouvir. Ela se aproximou e, sem dizer nada, encostou a cabeça no peito dele. O coração do cowboy batia lento, pesado, como tambor antigo. Ele, sem pensar, puxou o cobertor e a envolveu com o braço bom. Não havia desejo naquele gesto. Era outra coisa, e um tipo de ternura que o mundo esquecera. O calor do fogo se misturava à respiração deles, e por um breve momento, o tempo deixou de existir. O cowboy olhou para o teto, sentindo o peso da culpa diminuir, mesmo que por um instante. Ela, adormecida sobre o peito dele, parecia em paz pela primeira vez. Do lado de fora, o vento se acalmou. As estrelas voltaram a brilhar no céu, em pequenas, tímidas, mas vivas. O deserto, aquele mesmo que sempre fora cruel e indiferente, agora parecia guardar silêncio em respeito. O cowboy fechou os olhos, murmurando para si mesmo. Talvez o perdão não venha das palavras, e mais do que resta depois do fogo. A mulher moveu-se levemente, ainda dormindo, e ele ficou ali, imóvel, observando a dança das chamas até que o amanhecer começasse a pintar o horizonte. Pela primeira vez em muitos anos,
o gigante sentiu algo parecido com paz. Não era absolvição, nem esquecimento, era o simples alívio de saber que alguém, em meio ao deserto e à dor, o havia visto e não se afastara. O sol nasceu lento sobre as colinas áridas, tingindo o deserto com tons de cobre e cinza. O vento soprava abaixo, arrastando o cheiro de fumaça antiga. Lá, onde antes havia uma cabana solitária, agora só restavam cinzas e madeira queimada. Dias haviam se passado desde o tiroteio e a longa noite que unira duas almas feridas. Quando os viajantes chegaram, não encontraram corpos, apenas o silêncio. Um homem de chapéu amassado desmontou do cavalo, olhou ao redor e cuspiu no chão. Parece que o inferno passou por aqui, e murmurou. Outro, mais velho, se abaixou para observar as marcas na terra. Duas pegadas paralelas, lado a lado, partiam da cabana destruída rumo ao poente. Foram juntos, e disse ele. Um homem e uma mulher. O vento respondeu com um assobio longo, como se confirmasse a suspeita. Por dias, as histórias correram entre os viajantes, cowboys e comerciantes das rotas do deserto. Alguns diziam que o gigante do oeste havia morrido, levando consigo a mulher nativa para o outro lado da fronteira, onde o deserto termina e o espírito se liberta. Outros juravam tê-los visto vivos, em duas silhuetas cavalgando ao entardecer, o homem ferido, a mulher guiando o cavalo, o horizonte se abrindo diante deles como uma estrada sem fim. Ninguém sabia ao certo. Mas todos falavam com o mesmo respeito silencioso, como quem menciona um milagre. Dizem que ele fugia do passado, comentou um velho apache certa vez, ao redor da fogueira. Mas o deserto o fez parar. O deserto sempre faz o homem olhar para dentro. E enquanto o vento soprava, contava-se a lenda. Diziam que o cowboy era um traidor do exército, um homem cansado da matança, que havia escolhido viver entre as pedras e o silêncio. E diziam também que a mulher era o que restou de uma aldeia queimada, e o último suspiro de um povo inteiro. Mas o que poucos sabiam era que, naquela última noite, quando as chamas ameaçaram apagar o fogo da cabana, eles haviam feito uma promessa. Nenhum dos dois voltaria a viver de ódio. Se sobrevivessem, seguiriam para onde o sol morre, e onde o perdão, talvez, tivesse um rosto. E assim desapareceram. Alguns viajantes juram que, em certas tardes, quando o vento muda e o sol se deita nas dunas, é possível ouvir o som de dois cavalos galopando ao longe. Outros dizem ver uma fogueira acesa, isolada no meio do nada, com duas figuras sentadas lado a lado, em silêncio, o homem com o chapéu abaixado, a mulher com os olhos voltados para o céu. Mas ninguém ousa se aproximar. Porque o deserto, dizem, guarda o que não deve ser perturbado. O narrador se cala por um instante. Depois, em voz lenta, quase como uma prece, conclui. Dizem que no fim do mundo, um homem e uma mulher encontraram redenção nas cinzas do deserto. Que o vento apagou seus rastros, mas não o som de seus corações batendo juntos, e ecoando eternamente entre as colinas e o pó. O som do vento aumenta, misturando-se ao bater distante de cascos. O fogo da lenda se apaga devagar. Tudo o que resta é o eco. Fade out. O narrador retorna, com um tom humano e profundo, e o desfecho se transforma em reflexão. Às vezes, o perdão não vem das igrejas nem das palavras bonitas. Ele nasce onde a dor e a coragem se encontram. No coração do homem que decide não atirar. E na alma da mulher que escolhe curar, mesmo depois de tudo. O silêncio se prolonga. Depois, a voz se torna um convite, um chamado ao público e um eco moderno que rompe o tempo e o deserto. Se essa história tocou seu coração, deixe seu like, compartilhe e comente o que você teria feito no lugar dele. Há muitas lendas do Velho Oeste e mais poucas falam sobre perdão. Siga o canal para ouvir mais histórias onde o deserto fala e o coração humano responde. O som final é o do vento. Um assobio distante. Dois cavalos se perdem na imensidão. E o deserto, mais uma vez, cala, como se soubesse que algumas histórias não acabam, apenas continuam cavalgando rumo ao poente.